शूद्र भक्ति वेदांत स्वामी महाराज की जय। श्री महाराज की जय। भक्ति रख सिद्धर्व श्री महाराज की जय। भक्ति श्री महाराज की जय। सिद्धरूपान गुरुवर्ग की जय। हरिनाम संकीर्तन की जय। पति पावन नित्यानंद प्रभु की पूर प्रेमानंद। ॐ ज्ञानतिमिरान्ध्रस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः। गुरवे गौरचन्द्राय राधिकायै कृष्णाय कृष्णभक्ताय तद्भक्ताय नमो नमः। नमो महावदन्नाय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नाम्ने गौरतिशे नमः। हे कृष्ण करुणा सिंधु दीनबंधु जगत्पते गोपीश गोपिकाकांत राधाकांत नमोस्तुते। तप्तकांचन गौरंगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरि प्रिय। ओम वृंदावई तुलसीदेवई प्रियाई केशवस्य च कृष्ण भक्ति प्रति देवी सत्वक्षै नमो नमः। भक्ताभिहीना अपराधवश्य कृताश्च Primeiramente, ofereço minhas mais humildes e respeitosas reverências aos pés de nosso Guru Padma Padma,
Nitya todos os Vaishnavas, Vaishnavis, Devotos e Devotas Senhas aqui presentes e os mais humildes reverências. Oi, everybody come, listen Harikatha. Todo mundo para o que está fazendo e vê ouvir Harikatha. Onde tiver Harikatha acontecendo, você abandona tudo e vai. Você já passou vidas e vidas comendo. Quantas vidas você deixou de comer? And this life also will eat, is it true? E nessa vida você também vai comer, não tem jeito. Because the eating, sleeping, this is the natural. Comer, dormir, isso é natural. But Harikatha, Sadhu Sangha, this is not efficient. Mas Harikatha e Sadhu Sangha não estão disponíveis a todo momento. Understand? Entenderam? O Shrimad Bhagavatam dá evidência de que se você não tem nenhum gosto por ouvir Harikatha, qualquer outro tipo de serviço que você faça é inútil. Bhakti increase or decrease, this is the depend on how much your taste to listen. Então a sua bhakti, ela vai aumentar ou diminuir, ela vai estar presente ou não, de acordo com o seu gosto por ouvir Harikatha. This is the lactometer. Lactometer, understand? Lactometer means that milk, is it pure or not, how much water inside. You put one instrument, then you show how much water or how much milk. Então isso é o lactômetro. Isso é um instrumento utilizado para medir a pureza do leite. Você põe esse instrumento ali e ele vai dar a pureza daquele leite, né? Quanto de leite e quanto de água está presente ali. Because Harikatha is very important. Yeah? Then otherwise, if you not listen Harikatha, not Tattva Siddhanta, then stupid nonsense people also defeat you and disturb your mind. Então, isso é Harikatha. Harikatha é muito importante porque se você não ouve Harikatha, você não compreende, aprende Tattva Siddhanta, pessoas estúpidas e todas vão vir e facilmente derrotar você e destruir sua fé. Just I told. Maybe you are singing very nicely, you are dancing very nicely, you speaking very nicely, nice Harikatha. But you have no guru, no bona fide guru. So how possible realization will come? Então eu expliquei, você pode cantar muito belamente, dançar muito belamente, você pode até falar um Harikatha muitíssimo belo, mas se você não tem guru, se você não tem um mestre espiritual fidedigno, então qual a necessidade, qual a utilidade de todas essas coisas? Last night I told. Eu falei isso ontem. If you have no bona fide, any methods, no realization will come. So need spiritualist. Se você não tem um mestre espiritual fidedigno, você pode tentar qualquer tipo de método ou processo. Você não vai ter nenhuma realização. Você precisa de um mestre espiritual fidedigno. For the regard of Goswami Pad, Bhaktira Sammita Sindhu, explain Aru, Guru Padasrai, Diksha, Siksha, Vishram, Venu, Guru, Sindhu. This is the process. How to develop your bhajan nishtha. Por isso, no Shri Bhaktirasamrita Sindhu, Shri Rupa Goswami Pada explica primeiramente, abrigue-se, volta de Shri Guru. Depois, na recebidicação, Shri preste serviço íntimo a Shri Guru. Esse é o processo de desenvolver sua vida espiritual. You know, many cinema artists or singer, what is singer? Hollywood. Nice actors. They sing very nicely, charm the heart of the people. Or big singers taking the microphone, then thousand people also intoxicated. May not understand, just not even.
Então a gente. But they have no guru, no realization. Just the strongly intoxicated the mind of the people. Então a gente pode ver, né, atores, atrizes, cantores, né, cantrizes, todos famosos. Hollywood, Bollywood, eles cantam, dançam muito belamente, ludibriam, atraem as pessoas, a mente das pessoas. As pessoas às vezes não entendem nem o que está sendo cantado, mas elas ficam ali completamente intoxicadas por aquilo. Mas essas pessoas, elas não têm o Guru fidedigno. Elas estão ali atraindo milhares de pessoas, mas elas não têm Guru fidedigno, portanto elas não têm nenhuma realização. Vou contar uma história do Chaitanya Charitamrita. Once Lord Chaitanya Mahaprabhu, he was traveling in South India. Certa vez, o Senhor Chaitanya Mahaprabhu viajava pelo sul da Índia. Then Chaitanya Mahaprabhu came to one temple, and very nice, beautiful ladies are there. And one corner, one boy, he was reading Srimad Bhagavad Gita. E aí ele chegou num templo onde haviam belas deidades. E no cantinho desse templo tinha um garoto lendo o Srimad Bhagavad Gita. And his pronunciation of Bhagavad Gita not perfect, broken. E a pronúncia dele do Srimad Bhagavad Gita não era perfeita, estava um pouco quebrada. In the temple many people are coming. And especially intelligent persons are coming, and many high-class people are coming to take darshan, happy to. But no one sitting in front of him to listen Bhagavad Gita. E aí naquele tempo tinha fluxo muito grande de visitantes, então havia muitas pessoas importantes, ricas e várias pessoas. E todo mundo vinha, tinha o darshan da Thakuraji, mas ninguém sentava-se diante daquele garoto para ouvir o Srimad Bhagavad Gita. And some people also criticize why he is reading Bhagavad Gita. He's not perfect pronunciation. E algumas pessoas até criticavam, mas por que esse menino está lendo Bhagavad Gita? A pronúncia dele não é perfeita. So no one sitting in front of him. Portanto, não tinha ninguém sentando-se ali na frente dele para ouvir. Some laughed, they joked with him. E alguns, né, tiravam onda na cara dele. But that boy, he was reading Srimad Bhagavad Gita and Thakurji. Mas o menino continuava lendo a Gita para Thakurji. Lord Chaitanya Mahaprabhu seated in front of that boy who was reading Bhagavad Gita. E aí o próprio Senhor Chaitanya Mahaprabhu foi e sentou-se ali para ouvir o Bhagavad Gita do garoto. When he was reading Bhagavad Gita, his tears rolling down. Enquanto lia o Bhagavad Gita, o garoto vertia lágrimas. So, when he finished read Bhagavad Gita, first chapter to 18th chapter. Depois que ele acabou de ler o Gita inteiro, do primeiro ao 18º capítulo. Then Lord Chaitanya Mahaprabhu asked that boy. Mahaprabhu fez uma pergunta a ele. So, when you read Srimad Bhagavad Gita, why you are shedding tears? Então, quando você estava aí lendo o Srimad Bhagavad Gita, por que você estava chorando? That time that boy, he told, actually I don't know the meaning of Bhagavad Gita, and I don't know even the meaning of the sloka of the Gita. Ele falou, o menino respondeu, na verdade eu não sei qual o significado do Bhagavad Gita, na verdade eu não sei nem mesmo o significado de um sloka do Bhagavad Gita. One day I asked my Gurudev. E um dia eu perguntei ao meu Gurudev. I have no education, qualification, so how can serve to you? Eu falei, Gurudev, eu não tenho nenhuma educação, nenhum tipo de qualificação. Como é que eu vou fazer para lhe servir? That time Gurudev told me, every day you read Bhagavad Gita. E aí meu Gurudev disse, todos os dias você deve ler o Bhagavad Gita. But I told Gurudev, I have no Sanskrit knowledge, so how will I read Bhagavad Gita? Mas eu respondi, Gurudev, eu não sei nada de sânscrito, como é que eu vou ler o Bhagavad Gita? Then Gurudev told, don't worry. Then, just you open Bhagavad Gita, then you start to read. Aí Gurudev respondeu, não se preocupe, basta abrir o Bhagavad Gita e você vai naturalmente começar a ler. Even your pronunciation is not perfect, but every day you have to read Bhagavad Gita.
Mesmo que a sua pronúncia não seja perfeita, você tem que ler o Bhagavad Gita todos os dias. So according to the instruction of my Gurudev, every day I read Bhagavad Gita in front of Thakur Ji. Então, de acordo com a instrução de meu Gurudev, todos os dias eu leio o Bhagavad Gita diante da Thakur Ji. But when I open the Srimad Bhagavad Gita, a beautiful picture coming in front of my eyes. Mas assim que eu abro o Bhagavad Gita, uma bela imagem surge diante de meus olhos. Okay. Arjuna, he is sitting on the chariot and Krishna, and he is driving the chariot. Eu vejo Arjuna sentado no quadrigário e Krishna guiando a quadriga. And Krishna, there is a smile face and giving some instruction to Arjuna. When I saw this picture, then my heart melted and tears rolling down. E aí eu vi Krishna com um rosto muito belo, sorridente, instruindo Arjuna. Quando eu vi essa imagem, imediatamente meu coração derreteu. Eu comecei a chorar. Actually, I don't know the meaning of Bhagavad Gita. I don't know any slokas of Bhagavad Gita. Just I open Bhagavad Gita, this picture of Krishna, Arjuna is sitting on the chariot. And Krishna is driving and Krishna very nice smile face. When I saw this, my heart melted and tears rolling down. Na verdade, eu não sei, eu não conheço Bhagavad Gita, não sei sânscrito, mas assim que eu abro esse livro, essa imagem surge, essa imagem belíssima com Arjuna recebendo instruções, né, do belo Krishna. Then Mahaprabhu told, you are doing Bhagavad Gita, this is your life is successful. Então Mahaprabhu falou para ele, você está estudando Bhagavad Gita, sua vida é bem sucedida. Actually, you are reading Bhagavad Gita, this is not result you will get. Ye Krishna driving a chariot, Arjuna sitting on the chariot. This is not the result. Because you are following the instruction of Guru. For this regard, this mercy of Guru, then Krishna manifests in your heart. For this regard, your heart melted. Então essa imagem que surgiu, que aparece para você, ela não acontece por conta da sua leitura do Bhagavad Gita. Na realidade, isso acontece porque você está seguindo a instrução de seu guru. Porque seu guru lhe instruiu, você está seguindo essa instrução, ele está lhe dando misericórdia e é por isso que você vê essa imagem. So, Chaitanya Mahaprabhu, in this way, established how we will follow the instruction of guru. Então, Shri Chaitanya Mahaprabhu está aqui explicando como nós devemos seguir a instrução de Shri Guru. Guru is my ever will wisher. Sempre pense e lembre-se que Shri Guru é seu eterno bem-querente. I have to follow the instruction. Eu tenho que seguir as instruções de Shri Guru. Srila Gurudev, Srila Vaman Goswami Maharaj, he also used this one. Madguru, Jagat Guru, Mannatha, Jagat Nath. My Gurudev is universal Guru. My Ishtadev is called the Master of Universal. Jagat Nath. Jagat Nath means, and who is the Master of whole universe. Então, Srila Vaman Goswami Maharaj sempre falava esse verso, né, onde ele explica, né, que o guru dele é o guru do universo inteiro e que a deidade adorável dele é Jagannath Dev, o senhor do universo. So try to understand this is the way. Without listening Harikatha and any method, Bhakti Devi will not manifest in the heart. Tente entender isso. Não existe nenhum outro método pelo qual Bhakti Devi vai se manifestar em seu coração. Isso só pode acontecer através de Harikatha. Você entende isso? Listen Harikatha. Ouça Harikatha. So, Srimad Bhagavad Gita, Visakseno Katha Sujam, Nutpadi Jyoti Rudi, Jyoti Rutim, Srama Evohi Kevalam. If you have no taste to listen Krishna Katha, then all your endeavors are here. Se você, Srimad Bhagavatam explica, se você não tem gosto por ouvir Harikatha,
todos os seus esforços serão como zero. Portanto, ouça Harikata muito atentamente. De outra forma, pessoas mundanas ou pessoas que não têm conhecimento das escrituras vão perturbar sua mente. Entende isso? Maybe they will commit offense with respect of guru. Talvez, e por conta disso, essas pessoas cometem ofensa aos pés de Lost Guru, pode até fazer você cometer ofensa aos pés de Lost Guru. Portanto, no Sri Chaitanya Charitamrita está explicado que você não deve ter preguiça de adentrar os tópicos acerca de Siddhanta. Jahaite Krishna lage sudhido manas. When your mind will be pakka, mind perfect in Tattva Siddhanta, then your mind will be fixed with Guru and Krishna. E quando você alcançar a perfeição da compreensão de Tattva Siddhanta, então sua mente vai estar completamente fixa em Shri Guru e Krishna. Akhanda Guru Tattva Nityananda Prabhu. Então ontem eu falei sobre Akhanda Guru Tattva Nityananda Prabhu. Nitayer Karuna Have Raja Radha Krishna Pavi Bharo Nitai Charana Dukhani. Nattam Das Thakur explained very carefully, told the lotus feet of Nityananda Prabhu. Então Shri Narottam Das Thakur fala nessa canção que nós devemos nos agarrar com muita firmeza e cuidado aos pés de lótus de Nityananda Prabhu. Nitai charana satta taharo sevaka nitta nitai pada sada karo asa Natam Das Thakur. What is the absolute truth? The lotus feet of Nityananda Prabhu. E ele continua falando nessa canção que a verdade absoluta é Nityananda Prabhu, os pés de lótus de Nityananda Prabhu. And Tahara Sevaka. Tahara Sevaka Nitya. Who is the servant of Nityananda Prabhu? He is also Nityananda Prabhu. E também diz que aquele que é servo de Nityananda Prabhu, ele também é eterno e transcendental. Who is the servant of Nityananda Prabhu? Quem? Guru Pada. E quem é o servo de Nityananda Prabhu? Esse é Shri Guru Pada Padma. Gurudev, he is called the manifestation of Nityananda Prakash Vigraha Guru Pada. Então, Shri Guru, ele é Nityananda Prakash Vigraha. Ele é a manifestação de Nityananda Prabhu. So, always remember this. How to give respect to Guru Pada. Sempre lembre-se disso. E também se esforce para compreender como respeitar apropriadamente Shri Guru Pada Padma. Lochandas Thakur, so many glorification about Nityananda Prabhu. Lochandas Thakur faz tantas e tantas glorificações sobre Nityananda Prabhu. Lochandas Thakur, he wrote Grantha and Chaitanya Mangala Grantha. Very nice video. Lochandas Thakur escreveu Grantha chamado Chaitanya Mangala. I think 2 days before also and Lochandas Thakur. Então, acho que alguns dias atrás, talvez ontem, foi o desaparecimento de Shri Lochan Das Thakur. Lochan Das Thakur and also Vrindavan Das Thakur. Both also wrote and about Chaitanya Mahaprabhu. Então, Lochan Das Thakur e Vrindavan Das Thakur, ambos escreveram sobre Sri Chaitanya Mahaprabhu. But when he heard, he gave the name, Chaitanya Bhagavat, then he gave his Grantha's name Chaitanya Mangala. Então, Lochan Das Thakur, quando ele ouviu que a Vrindavan Das Thakur também tinha nomeado o seu Grantha de Chaitanya Bhagavat, ele mudou o nome do Grantha que ele tinha composto para Chaitanya Mangala. And Chaitanya Mangala, awesome. If you listen to Chaitanya Mangala Grantha, your heart will be open. Se você ouvir esse Grantha Chaitanya Mangala, seu coração vai ficar cheio de júbilo e você vai começar a chorar. Lochan Das Thakur also absorbed with Nityananda Prabhu. Lochan Das Thakur está sempre absorto em lembrança de Nityananda Prabhu. Chaitanya Bhagavat Vrindavan Das Thakur
also absorbed in Nityananda Guru. You're thinking, I will write the Leela of Lord Chaitanya Mahaprabhu and Guru Leela. But when he coming in the Katha of Nityananda Prabhu, that time he could not control himself, he forgot everything. Then all could glorify about Nitai, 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 Nitai. Then he saw his Granth become very thick, big. Then just little bit he wrote about Gaura Leela. Then Krishnadas Kaviraj Goswami, and then he also wrote Mahaprabhu's last part of his life, and Samnas Lila, how Lord Chaitanya Mahaprabhu absorbed in the highest mood of Srimati Radhika Viraha and Krishnadas Kaviraj Goswami. So Krishnadas Kaviraj Goswami, very humble, also told, hey, I am taking the remnants of Vrindavan Das. Então, Vachananda Sakura, ele estava sempre muito absorto em Nityananda Prabhu e ele fala muito sobre ele no Chaitanya Mangala. E Vrindavan Das Thakur, ele pensando, eu vou escrever esse Granta sobre Sri Chaitanya Mahaprabhu. E aí ele descreveu um pouco de Gaura Leela, mas depois que ele começou a falar de Nityananda, ele não conseguiu mais parar. Então ele, né, o Granta todo ficou muito, muito grande e só tinha Nitai, Nitai, Nitai para todo canto. Então, ele conseguiu descrever um pouco sobre Gaura Leela, mas Krishnadas Kaviraj Goswami, ele muito humildemente fala que simplesmente honrando os remanentes de Vrindavan Das Thakura, ele compôs o Sri Chaitanya Charitamrita, onde ele descreve os passatempos Antalila de Chaitanya Mahaprabhu também. Ali ele descreve como Mahaprabhu vai para Jagannath Puri e está completamente absorto nos humores mais elevados de Srimati Radhika. Lochandas Thakur also explained, Samsara sukher mukhe tule divo chai, nagare magiya khabo gaiya nitai. Lochandas Thakur said, I give up all my happiness, material happiness, and I will just the chant of Nityananda Prabhu, and I will maintain my stomach just getting some bhiksha. Então Lochandas Thakur fala nessa canção que ele abandona todo tipo de felicidade mundana e simplesmente cantando os nomes de Nitai, ele vai manter a sua vida por aceitar qualquer doação que receba. Je deshe Nitai nahi, se deshe na javo. Je deshe Nitai nahi, se deshe na javo. Nitai vimukhar jane mukh na herivo. Lachandas Thakur. Where you know my Nityananda? I will not go there. One who completely abandoned my Nityananda, I will not see his face again. Então, Lachandas Thakur está falando nessa parte da canção. Onde quer que meu Nityananda não esteja presente, eu não vou naquele lugar. Aquele lugar onde a pessoa que abandonou o Nitai está presente, eu não vou àquele local. Nityananda Prabhu, also is Bhagavat Tattva Bhagavan, because he is a direct manifestation of Baladev Prabhu. Baladev Prabhu, Nityananda. Então, Nityananda Prabhu, ele é Bhagavat Tattva, porque ele é a manifestação direta de Baladev Prabhu. Chaitanya Chaitanya Bhagavat, tem uma lila muito bela de escrita. You know, Lord Chaitanya Mahaprabhu took sannyas, then Lord Chaitanya Mahaprabhu came to Jagannath Puri, and Chaitanya Mahaprabhu, he sannyas is saying Jagannath Puri and doing bhajan and sad. Então depois que Chaitanya Mahaprabhu tomou sannyas, ele foi para Jagannath Puri e ali ele ficou fazendo sadhana e bhajan. Then Lord one Brahmana, he came from Navadvip Dham, and he was very intimate friends of Lord Chaitanya Mahaprabhu. When Chaitanya Mahaprabhu he was in school, that Brahmana he was his also classmate. Então, quando ele estava ali em Puri, um Brahmana de Navadvip veio. Esse Brahmana ele era muito próximo e íntimo de Chaitanya Mahaprabhu, porque quando Mahaprabhu estava na escola, esse Brahmana era coleguinha dele. Then, there Brahmana, he also glorified to Lord Chaitanya Mahaprabhu, Nimai, I am very happy with you. You followed all the rules and regulations of Varnashram Dharma, Brahmachari, Grihastha. Then you took sannyas. Então esse Brahmana ali começou a glorificar Mahaprabhu. Ele falou, Nimai, eu estou muito feliz com você, porque você seguiu
todas as regras e regulações apropriadas para o Vanasham Dharma. Você primeiro foi Brahmachari, depois Grihastha e depois aceitou o Sannyasi. So, I'm very happy with you. But, I have no faith with Nitai. Ele falou, eu estou muito feliz com você por conta disso, mas eu não tenho fé em Nitai. Then Mahaprabhu asked to my classmate, why do I have no faith with Nitai? E Mahaprabhu perguntou ao meu amigo, por que você não tem fé em Nitai? Qual é a falha dele? Then Brahman told, because Nitai before, first he is Brahmachari, then he took sannyas, then he married, give up his household life, and sometimes he is called Abadut. Sometimes he puts very nice, beautiful, gorgeous dresses and chewing the betel nut and pan. And sometimes he holding and very, what is called, golden stick and nice dresses. I did not see any symptoms of Vaishnava. For this regard, I have no faith to the Nitai. Então, ele começou a falar, primeiro ele era Brahmachari. Depois ele tomou sannyas. Depois ele se casou. E aí depois as pessoas chamam ele de avaduta, mas aí ele se veste com roupas extremamente opulentas, às vezes ele está segurando um cajado de ouro. Ele cada hora é uma vez. Eu não vi nenhum sintoma. Cada hora é uma coisa. Eu não vi nenhum sintoma de Vaishnava nele. He has a lot of money, Nitanamlo. He has how many wives? Jannava and Vasudha, two wives. Então Nityananda Prabhu, ele tem muito dinheiro, ele tem duas esposas, Jannava e Vasudha. Bada loke boli sare sarva loke gaye. Everybody told, oh, he is a rich man, for this regard, whatever he is doing, let me do it. As pessoas falam, ah, ele é um homem rico, o que quer que ele queira fazer, pode deixar ele fazer, não tem problema nenhum. Then Mahaprabhu told, hey Brahman, listen, very confidential things. Deva-bhakpa-pahiva-tumare. I will tell you very confidential things. Even devatas, demigod, they don't know about Nityananda Tattva, I tell you. Então Mahaprabhu respondeu, oh meu amigo, ouça, eu vou lhe contar algo muito confidencial. Nem mesmo os devatas sabem isso. Eles não conhecem as verdades sobre Nityananda Prabhu. But don't you criticize Nityananda Prabhu. De forma alguma critique Nityananda Prabhu. Nityananda Prabhu is Sakshat Dharit Swami Bhagavan. Nityananda Prabhu, ele é Sakshat Dharit, ele é diretamente Bhagavan. This is Nityahuja Nityananda Baladev Prabhu. Isso é Baladev Prabhu, actually not different from Krishna. Então, quem é Nityananda Prabhu, ele é o próprio Baladev Prabhu. E Baladev Prabhu não é diferente de Krishna. You try to understand Baladev Tattva. Who is Baladev Prabhu? Baladev Prabhu is also not different from Krishna. Tente compreender Baladev Tattva. Quem é Baladev Prabhu? Baladev Prabhu, ele é não diferente de Krishna. And Krishna's second vigraha, understand? Ditya Kaleva. Ele é a segunda forma, vigraha de Krishna. Ditya Kaleva. Does the body is two, but heart is one. Então a gente vê o corpo como sendo dois, mas o coração é apenas um. Krishna manifested in the form of Baladev Prabhu. Why? Because Baladev Prabhu is teaching to us how we to serve Krishna. Por que Krishna manifesta-se na forma de Baladev Prabhu? Ele se manifesta assim para nos ensinar como servir. Just external difference, Krishna Balaram, Krishna is blackish, or Baladev Prabhu is Então, a única diferença é que Krishna é escuro e Baladev Prabhu é claro. And Krishna plays the flute, and Baladev Prabhu, he holds the singa. Então, Krishna toca a flauta e Baladev Prabhu toca um chifre. And sometimes Baladev Prabhu, he also plays the flute. And because he plays, he also performs Raj dance. Mas algumas vezes Baladev Prabhu também toca a flauta, porque ele também fez a dança da raça com as gopis. Rainer used to go to Brajmandal Parikrama in Ramghat, that time we also discussed about this tattva, Baladev tattva.
E quando a gente vai a Ramdhat, no Prajmandala Parikrama, a gente também, nesse local, fala sobre Baladev Tattva. Baladev Prabhu, he also perform Raj dance with the gopis in the month of end of February or beginning of the March. Então Baladev Prabhu, ele também faz dança da raça com as gopis. Isso é no fim de fevereiro, início de março, a época que isso acontece. So Mahaprabhu told, hey Brahman, you are my classmate. So I tell to you, Baladev Prabhu, he is Sakshat Bhagavan, the direct manifestation of the Lord. Então Mahaprabhu, ele falou, oh, meu querido amigo, você é meu colega de escola, eu vou lhe falar isso que é muito confidencial. Nityananda Prabhu, ele é Sakshat Hari. Who is Bhagavan? He beyond of all rules and regulations. Aquele que é Bhagavan, que é o Senhor Supremo, ele está muito além de qualquer regra e regulação. Srimad Bhagavatam gives evidence. Lord, he comes in this material world to re-establish a varnashram dharma and kill the demon and protect the sadhus. Então, nas escrituras é dada a evidência que o Senhor vem para esse mundo material para restabelecer a religiosidade, para aniquilar os demônios e para proteger os sadhus. Paritranam sadhunam vinasaya cha duskritam dharma samsthapanarthaya sambhavami yuge yuge. Bhagavad Gita. Paritranam sadhunam vinasaya cha duskritam dharma samsthapanarthaya. Three things. Krishna, he comes in this material world for the three reasons in this verse. What is it? Paritranaya sadhuna, to protect the sadhus. Paritranaya sadhuna, vinasaya cha duskritam, and he destroyed, killed all the demons, those who disturb the varnashram dharma. Understand? Arthar, paritranaya sadhuna, vinasaya cha duskritam, dharma sangsthapana arthar. And he established the varnashram dharma. Então nesse verso do Srimad Bhagavad Gita está explicando as três razões para Krishna, para o Senhor Supremo aparecer nesse mundo. Primeiro, ele vem para proteger os sadhus, as pessoas, as personalidades santas. Segundo, ele vem para destruir, aniquilar os demônios, aqueles que estão causando perturbação no sistema de varnashram dharma. E por último, ele vem para estabelecer a verdadeira religião. What is the varnashram dharma? Following the rules and regulations and from the varna and ashram, brahman, kshatriya, vaishya, sudra, brahmachari, grihastha and vanaprastha and sannyas. So demons, they disturb the varnashram dharma. Então, so Krishna, he appears in this material world to re-establish the varnashram dharma. Então, o que é varnashram dharma? Varnashram dharma significa as regras e regulações descritas nas escrituras, as quatro diferentes formas de vida, para brahmana, kshatriya, shudra e vaishya, brahmachari, grihastha, vanaprastha e sannyasi. Então, o próprio Senhor Krishna, ele aparece nesse mundo para restabelecer as regras apropriadas de varnashram dharma. But Krishna, he performed Raj dance with the gopis. Those gopis are the wife of other gopis. Mas o próprio Krishna, ele fez a dança da raça com as gopis, que são esposas de gopas. So question will come, your doubts will come. So how Krishna, he established a varnashram dharma? Who performed the Raj dance with the gopis, those who are the wife of other gopis? Mas então a pergunta pode surgir, como é que pode Krishna vir restabelecer o varnashram dharma, se ele mesmo fez a dança da raça com a esposa de outros gopas? Isso é verdade ou não? Como é que pode? That time Sukadeva Goswami Pada told Parikrit Maharaj, Krishna is Bhagavan. Who is Bhagavan? He is beyond of the rules. Some is Lila, that is called beyond of our conception. Então, quando essa pergunta surgiu, Sukadeva Goswami Pada respondeu a Parikrit Maharaj, Krishna, ele é Bhagavan, ele está completamente além de qualquer regra e regulação desse mundo. Todas as atividades dele estão completamente além da nossa concepção material. Who is very powerful
personagem Sindhu many things. É uma pessoa que é muito poderosa, ela pode fazer várias coisas. Jatha banne means Sanskrit word. Banne means fire. Fire can burn everything. And fire always pure also. Então, essa palavra escrita em sânscrito fala do fogo, como o fogo ele pode queimar tudo, mas que o fogo mesmo queimando qualquer coisa ele permanece puro. If you put the fire in alcohol, fire will be burned also. If you put the ghee, fire also burn the ghee. And fire always pure. Então, se o fogo entrar em contato com o álcool, ele vai queimar aquele álcool inteiro e permanece puro. Se ele entrar em contato com o ghee, ele queima aquele ghee, mas permanece puro. In the same way which Bhagavan, he never contaminate with any kinds of material contamination. Então, da mesma forma, aquele que é Bhagavan, ele não se contamina por nada material. Actual Lord Bhagavan Krishna, he performed rash dance with the gopis, those who are his own eternal associates, Nitya Palika. Então, na realidade, Bhagavan, ele fez essa dança da raça com os seus Nitya Parikars, seus eternos associados. They are not the wife of others gopis. Eles não são esposas de outros gopis. Radha, Lalita, Vishakha, who are they? Quem são Radha, Lalita, Vishakha? Srimati Radhika, Sarva Shakti Prakash, they are the direct manifestation of Srimati Radhika's. E elas são, na realidade, a manifestação direta de Swarup Shakti, que é a potência interna de Krishna. So many tattvas there. So for this regard, Mahaprabhu told, Nityananda Guruji Bhagavat Tattva, so don't you criticize people. Então há muitos tattvas a serem compreendidos sobre isso. Então, Chaitanya Mahaprabhu falou, não critique Nityananda Prabhu, ele é o próprio Bhagavan. Bhagavan is the creator of the rules and regulations. All Vedas, rules and regulations coming from where? Krishna, Vedavani, coming from his own mouth. Então, Bhagavan é o criador de todas as regras e regulações presentes nas escrituras. Ele é a origem dessas regras e regulações. God is the beyond of all rules and regulations. E, portanto, ele está muito além de todas as regras e regulações. Who is Lord Bhagavan? He is called also Satantra Sechamai Purush. Satantra, independence, and his free will. What is he doing? Então, Bhagavan, ele é Satantra. Significa que ele é completamente independente. Ele faz tudo de acordo com o próprio desejo dele. Lord, he creates the universe. How many universe? Million universe. He creates. You cannot believe. And just eyes lid falling and up the millions and universe. He creates and also millions universe he destroys. Então, você não pode nem acreditar quantos milhares de milhões de universos ele cria no piscar de olhos. E nesse mesmo piscar de olhos, quantos milhões de milhares de universos ele destrói. When Krishna, when Lord he take the breath, millions also are, million, what is God? Universe enter in his mouth, and when he giving a breath, and in millions also are, universe coming out. Então, quando o Senhor Supremo ele inspira, milhões de universos entram em seu corpo. E quando ele expira, milhões de universos saem de seu corpo. Então, se você ler no Srimad Bhagavad Gita, você vai ver a descrição da sua Virat Swarupa, sua forma universal. Understand? This is his word. Put that Krishna. Who showed to Arjuna Virat Swarup in real form. That is not Vajnana Samsunda. And he is the incarnation of Vajnana Samsunda. Vajnana Samsunda, Guru Vrindavan, who always playing with the gopis. His origin. And all his incarnation. Swarup, Prakash, something. Swayamrup, Tadikarup, Avesh, Swayamrup, Swayam Prakash. There's many. Então,
esse Krishna que está ali presente no campo de batalha com Arjuna, que mostra a sua forma universal, esse não é Vrajadananda Chama Sundara. Esse é simplesmente uma encarnação de Krishna original, que está sempre em Vrindavan com as gopis. É, Krishna, ele tem tantas e tantas diferentes manifestações, né? Swayam Rupa, Kashi, tantas e tantas outras manifestações. So now here we go. So Lord Chaitanya Mahaprabhu told his class friend, hey Brahman, don't criticize Nityananda Prabhu. Então, dessa forma, o Senhor Chaitanya Mahaprabhu falou ao seu amigo Brahmana, não critique Nityananda Prabhu. Eh? For this regard here, Lachandas Thakur explains, Jedese nitai nai, sedese na javo, nitai bimukhar jane mukhna hirivo, ganga jar padata padajal har siri haru, hena nitai na bhojiya dukkha pe more, Lachan vade more nitai jeva nahi mane, anade bhejai tar mukhama ajkhane. Here, Lachandas Thakur explains, who criticizes my Nityananda Prabhu? I take some fire, Angarmuni fire. Anala bhejai tar mukhamaje. I put the fire in his mouth. That means his mouth should be burned in the fire. Então, Lachandas Thakur, ele fala que aquela pessoa que critica Nityananda Prabhu, eu vou pegar fogo e colocar na boca dessa pessoa. Isso quer dizer que aquela pessoa que critica Nityananda Prabhu deve ter sua boca queimada. O Nityananda Prabhu, always remember to retire. Nitai mor pranadhano, nitai mor jati, nitai bihune mor ar nahin jati. Nitai mein lakin so. Então sempre se lembre de Nitai. Nitai é minha vida e alma. Então, em isso aí, Nishtha. Portanto, desenvolva firmeza nista com em Nityananda Prabhu e Shri Guru Pada Padma. One who criticizes my guru, I will not see his face again. Aquela pessoa que critica meu guru, eu não vou olhar para a cara daquela pessoa. So never criticize Guru Pada. Portanto, jamais critique em Guru Pada Padma. Sometimes you may not understand the mood of guru. Sometimes the guru saying this thing, I am saying this, no. Maybe sometimes you will not understand what Gurudev is speaking, because conditioned souls. Nós somos almas condicionadas. Na maioria das vezes a gente não compreende o que Shri Gurudev está falando. Às vezes a gente pode pensar, eu estou falando exatamente o que Gurudev disse. Mas a verdade é que você não compreendeu. Então tenha muito cuidado. Já tem um voo para pegar. Prasad.
Okay. Hare Krishna.